Mas o que é isso? Hã? É água normal. Tá de brincadeira, você nunca tomou água na sua vida? É muito gostoso. Isso é a orelha do Ba. Ah, tá falando dessa pelugem aí? Eu e o Ba éramos bons amigos. Ba é um monstro muito, muito grande. Ele era muito maior do que esta nave. Ba era o som que ele fazia, aí eu chamava ele assim. Ba era assustador. Mas dia após dia, quando eu treinava desviando dos ataques dele, viramos grandes amigos. Viramos amigos de verdade.